Secretária-Geral do Parlamento Nacional, Cidelícia Faria dos Santos, informa assunto nele russa discussão orçamento privativo do Parlamento Nacional batina em Rihunduaru ano lorecida e o Parlamento Nacional terça semana né. Cidelícia até tem kareta operasional ualu nebe plano atu halo lelaun né, tamba condição kareta ladung estável, se halo gastos barra que a manutenção. Além de né, conaba prado nebe ex-deputado Sira continua usa, Parlamento Nacional se dá o ximo decisão russa tribunal. E a mos kareta balu nebe mak para né, e talabele usa mos tamba mai para de kareta, mas documentos lá e da deputado Sira se sante se kare, então nemos dificulta a baita. Mas ansa haudihan kata kareta sira ne ursida ita si halu lelang, lelang mos laos parlamento ita si ami komesa halona komunikasau ho patrimonio di Estado, para wahira ita lelang osang serne fila filfali la barak me be osan intuane fila filfali ba kufir di estado husi osang serne no tempo duni kata kita tengi hola kareta operasional sana mes decisão fila filfali ba ta bot sira maga disidi ye bi bangane san chef bancare pedi antoni da conceição sugere a tu bela halo destinção de diag antes ta o plano su sa kareta operasional fon no nela bele ramosu polêmica e público halo desvio de informação de bem que suscita fila fale público nini opinião em serve mala hanesa careta ba deputado la hanesa caretas operacionais ninian ite tem halo distinção ni dane para depois mensagem é claro ba esto antes era mas que no né presidente do parlamento nacional justifica conexão careta prado sirane ad badadão no decisão os tribunal rasse cladau que é certeza para processo da fila careta prado hirakne Segulo yo 8000 ne deputado sira agora la tene se ita bahalo bahalo le longa halo alena sa se ni la tene custone se 8000 ka o ke tun li fa leona quanto mais ne ira aumenta custo va manutenção mo aumenta con cara ada la ida ne fora de ida normal o ia caso especial romana sa ia desastre ka mo va truma portanto mas agora e o Ministério Público, em nome do Parlamento, a tua ação ainda para devolver aquilo que falei para o Parlamento, a nessa entidade do Estado, ainda nem processo nem interrei, mas eu lá é certeza, e dá tua reina para a reira. Enquanto careta nele, boa de besteira, que o Lorlor usa, a atma a bebê, minha idade aumenta. Entretanto, o proposto orçamento privativo para o Parlamento Nacional remontante quase tocam se no Loresignen, ponto a tossia resin, composto de salário e vencimento tocam lima resin, bem serviço tocam nem resin, capital menor rihun a tossia resin, nebece a loca basosa veículos, equipamentos informática, equipamentos seguranças, no equipamentos mobiliários serceluc, inclui capital desenvolvimento tocam tolo, no transferência pública tocam ida resin. Fátima Pereira, Elogaio, GMN.